jogar coisas nas janelas, na cabeça dos cocheiros. Então teve leis municipais proibindo jogar coisas nas cabeças de quem passava a noite, que era um crime muito grave. Mas tinha, eu li um processo que achei delicioso de um cara que chegou, jogou um bode na cabeça do cara, e aí o cara conseguiu provar que o bode pulou voluntariamente pela janela. Então, assim, incômodos entre vizinhos, por causa de barulho, trânsito, feira, usos vários, faz parte da cidade. A cidade é feita disso. Nós temos. Eu estou falando de uma história recente, é do século II, tá? Já é dessa era, já é depois de Cristo. Mas certamente, se tivéssemos registros históricos, na cidade há 6 mil anos já tinha gente discutindo barulho de vizinhos, já tinha problema de sujeira de feiras e do pessoal jogando pinico pela janela à noite na cabeça do cara que fez barulho. Tá? Então, o que que. Eu quero dizer com isso que isso não tem solução? Não, eu estou querendo dizer que isso faz parte da construção das condições de convívio e respeito. A gente tem que aprender uns com os outros a respeitar, a tolerar e a conversar sobre os problemas para encontrar soluções. É assim que se faz, tá? Então, isso vai acontecer em todas as ruas, isso vai acontecer em todas as praças, em todos os tempos. E eu não sou capaz de dizer, tá? Eu tenho estudado isso há anos e digo que não tenho uma resposta de qual é a diferença entre rua e praça, tá? Eu cheguei a pegar o mapa de Roma, o primeiro mapa preciso feito de Roma, é de 1560, eu não sou bom de datas, tá? E aí eu peguei o nome de todas as vias que tinha lá, e tem uma miríade. Quem é descendente de italiano sabe que italiano dá nome de coisa para todas as coisas, né? Tudo tem nome, tudo tem nome. E quando tem nome, o nome varia. Então eu até aconselho a todos aqui, nossa, eu vi que fora Ana Paula, que é novinha, o resto é tudo da minha geração, né? Nós éramos uma geração que fomos alfabetizados a escrever o nome da rua em letra maiúscula. Lembra? A gente escrevia Avenida, Avenida era maiúscula, Pedroso de Moraes. Aí o Pedroso também. Porque a Avenida fazia parte do nome. Agora a imprensa está usando minúsculo para Avenida, entendendo que Avenida é substantivo, não é nome próprio. E isso está errado. Avenida é nome. Porque não existe Avenida, não existe rua, não existe praça, não existe largo. Não existe escadaria. Cada um desses espaços não tem uma categoria definida com clareza. A gente sabe que tem avenida que é estreita e rua que é larga. A nomenclatura varia demais. Então, esse mapa de Roma tinha nome para um monte de coisa, assim, beco, viela, escada, largo, pátio. E ia variando a nomenclatura, porque isso é parte do nome. Então, você disse que aquilo é uma rua, você disse que aquilo é uma avenida. E tem um monte de canteiros e alargamentos de ruas que são canteiros. Nem tem nome. Você continua morando na Avenida Tal, ali tem um canteiro e é um canteiro só. E de repente tem um canteiro menor do que aquele seu canteiro, que não tem nome, e ele chama praça, né? O nome praça é. Eu tenho um colega meu, amigo há muitos anos, Eugênio Quiroga. Que ele dizia, ele no doutorado dele, ele criou o termo pracialidade. Ana Paula conhece bem essa coisa de Eugênio. Ele dizia que pracialidade era essa condição de praça, que começava a acontecer alguma coisa num lugar que não era para acontecer nada, e de repente as pessoas começam a usar aquele lugar, seja para fazer feira, esporte, brincar, uma série de atividades. Então ele falava, ali cria-se uma condição de praça. O que ele está falando faz sentido, porque. Muitas vezes, num desses canteiros que não tem nada para ser praça, de repente tem uma igreja perto que começa a fazer ali um evento, tem uma escola que começa a fazer ali um evento, tem uma associação de moradores do bairro que comemora ali a festa junina ou fazem ali a comemoração da Copa do Mundo. Então aquele lugar ganha um sentido e uma identidade. Aí eles chamam ele de praça, né? Praça é quase o nome que se dá a um alargamento, um pátio, um jardim, um espaço lindeiro, uma rua,
que faz parte do conjunto e do sistema das áreas de uso comum do povo, e que esses espaços, quando tem uso, alguns chamam de praça. Tá? Então, a praça tem essa origem. Tanto é que quem já foi aqui para a Itália sabe muito bem que não dá para separar praça na Itália de rua. Piazza Navona, a Piazza del Campo, as praças medievais, as praças renascentistas, as praças barrocas se juntam com as ruas e é tudo um espaço só. Tá? Aí tem um pedaço, às vezes mais largo, que o pessoal arboriza, põe banquinho e chama praça. Mas, ou piazza, ou largo, ou o que, que você quiser chamar. Tá? Mas isso é só uma questão de nome que ele tem, né? Da mesma forma que vai chamar São Marcos ou São Pedro, chama praça ou chama largo, tanto faz. Tá? É nome, não é categoria, porque não tem uma definição do que é largo, do que é praça e do que é jardim junto da rua. Não tem uma condição, ah, não, se até tal tamanho é jardim, passou disso é praça. Não, não tem isso. Não existe essa definição em nenhum lugar do mundo. Tá? Agora, como o parque surge depois, parque já surge com regras. O parque ele tem uma história muito diferente da praça. O primeiro parque projetado para ser parque no mundo e aberto para a população é o Central Park em Manhattan, lá em Nova York. E as leis originais eram tão restritivas, uma sociedade tão violenta, tão pouco democrática, que era proibido andar em grupos de mais de 6 pessoas no Central Park. Você tinha que ter autorização. Tá? Se você fosse visto num grupo de 10 pessoas, o grupo todo ia preso, porque não pode andar em grupos tão grandes sem autorização no parque. Né? As regras de uso do parque sempre existiram. Tanto é que em qualquer lugar do mundo, quando você entra num parque, tem uma plaquinha na porta dizendo que pode e não pode. Nesse não pode entrar com cachorro. Nesse não pode entrar com bicicleta montado, tem que levar do lado. Né? Nesse você não pode tirar camisa, tem que estar vestido. Né? E tem parques que na Alemanha que é autorizado todo mundo se banhar no lago pelado, e isso é aceito tranquilamente entre todos. Tá? Então, o parque ele é um espaço que, como ele é fora da circulação, né, ele não faz parte do conjunto das ruas, ele tem regras específicas para ele poder funcionar. Então, São Paulo, há muito tempo, por ser uma capital tão conservadora, para não dizer reacionária, tão conservadora, tão tradicional e tão jeca, né? Temos que lembrar que São Paulo, até a segunda, terceira década do século XX, quer dizer, o século passado, era uma cidade muito pequena. Na entrada do século XX, Niterói era o dobro de São Paulo. Fortaleza, Recife, todas já eram cidades. São Paulo era nada. Então, São Paulo tem uma história de urbanização muito recente. E essa cidade tão jeca, tão atrasada, ela, desde o início, tinha muita dificuldade de lidar com as diferenças. Então, São Paulo é uma das cidades do Brasil que tem as regras mais rígidas, e me posso dizer simplórias, de diferenciação do que é parque do que é praça. Em São Paulo, parque é fechado sempre. Porque quando fecha-se o espaço, entende-se que você tem uma verba, é uma dotação orçamentária específica para cuidar daquele espaço, vai ter funcionários para cuidar daquele espaço, vai ter horário de abertura e fechamento, vão ter regras que são discutidas, construídas e repactuadas num conselho gestor. Então, cada parque tem todo esse conjunto. Cerca, horário, funcionário, verba e conselho gestor. Tá? Isso é São Paulo só. Tá? Porto Alegre não tinha nenhum parque fechado até uma década atrás. Tá? Os parques mais antigos de Porto Alegre, tem muitos parques de Porto Alegre, todos abertos. Goiânia é a cidade que mais inaugurou parques nesse século, acho que fez quase 40 parques só nesse século, tá? Nenhum dos parques é fechado. Ah, tem um só fechado, todos os parques da cidade. Então, muitas cidades do Brasil entendem que parque é um
espaço grande, normalmente verde, né? Eu digo normalmente verde porque temos cidade natal, tem o Parque das Dunas, não tem verde. Você vai lá brincar nas dunas, tá? Então, e eu até diria que o espaço que nós gerimos melhor e que tem uma condição análoga a um parque é praia. Tá? Praia é um espaço que você vai para se isolar da cidade e que tem regras próprias. Né? Experimenta sair vestindo na cidade as roupas que você usa na praia e você vai entender o que eu estou dizendo. Né? As regras de uso, convívio e socialização da praia são próprias. E são tão próprias que você tem praia de nudismo. Então tem praia onde todo mundo pode, tem que ficar pelado, não pode nem usar roupa. Então, parques são como praias. São espaços urbanos, com regras específicas, e que no caso de São Paulo, são sempre fechados. Tá? Essa discussão faz sentido quando a gente diz em um parque. Entendeu? Eu, na minha infância... E eu falo sempre aqui, lembrando que somos todos muitos da mesma geração, o Ibirapuera não era cercado. Vocês lembram disso? Eu ia de bicicleta para o Ibirapuera, nunca procurei portão. Eu entrava no Ibirapuera por qualquer lado. Ele não tinha nenhuma grade ao redor. Então ele não se tornou parque na hora que ele foi cercado. Aquilo faz parte, o cercamento do Ibirapuera faz parte de um processo que se deu em São Paulo ao longo do século XX, de cercamento de todos esses espaços, com a ideia de que eu cercando, eu tenho um conselho gestor para discutir as regras que valem lá dentro. Regras são sempre dinâmicas. Falar isso para uma... Eu vejo aqui a Juliana acenando, porque quem acha que lei boa é uma lei que dure, não entende o que é lei. Lei não é para durar. Lei é para ser revista, discutida. Mulher não votava. Mulher não tinha direito de pedir o divórcio. Tem países no mundo que até hoje a mulher, para pedir o divórcio, tem que ter anuência do marido, senão ela não tem autorização de divorciar. Olha que absurdo. Então, leis, elas são espelho da sociedade. E esperamos que as sociedades evoluem, as leis evoluem junto. Então, no, a Praça Buenos Aires, que era uma praça, ela foi cercada e virou parque quando implantaram o shopping em Genópolis. E o Shopping Janópolis pagou o restauro da praça, fez parte do processo do seu cercamento também, e a ideia do cercamento era transformá-la num parque. Ela funcionando como parque, funciona muito bem como parque. Ela tem a parte dos cachorros, tem um gramado que não pode entrar cachorro, porque, como todo mundo em Janópolis tem cachorro, os cachorros fazem xixi e cocô em gramados. Então, um gramado para eu tomar sol não pode ter cachorro. Aí um cara foi lá no gramado tomar sol e botou sunga. E foi um furdúncio, porque o pessoal achou um absurdo alguém ficar de sunga num gramado em Janópolis. Quer dizer, todo mundo queria que fosse parque, mas não queria que pudesse alguém ficar de sunga. Esse debate foi levado para o conselho gestor, e o conselho gestor falou, tá bom, sunga pode. Então agora você pode ficar de sunga para tomar sol no parque. Isso é parte do processo, entendeu? De definição, onde pode ter cachorro, onde pode ter sunga, se eu posso vender alguma coisa lá dentro ou não. Então, eu entendo que a Praça do Pôr do Sol ela tem uma história muito peculiar. Tá? Toda a construção da Companhia City em São Paulo é um capítulo muito interessante da história da cidade. A Companhia City projetou esses bairros, ela mudou a lei da cidade para poder construir os seus bairros. Foram bairros extremamente bem desenhados do ponto de vista do traçado viário, da implantação de sistemas, até porque a City tinha a ver com a Light e tinha a ver com a companhia de transporte. Então, era tudo organizado. Né? Então, eles botaram os bondes, a eletrificação, iluminação, eram os bairros mais bem equipados e mais bem construídos da cidade. A Praça do Pôr do Sol é uma praça, aquilo não é um parque. Tá? De alguma forma, se entende que um espaço que não é visível a partir da rua é um espaço complicado. Tá? Vocês devem ter acompanhado, todos nós que participamos desses debates, lemos jornais e gostamos desses assuntos, vocês devem ter acompanhado, por exemplo, da Praça Roosevelt. A Praça Roosevelt foi um projeto muito ruim, errado,
xixi cocô, né, como eu falo para os meus alunos, é um projeto que deu tudo errado, feito nos anos 70, que eram lajes em diferentes níveis, se pensava em ter mirantes, e aquele criou um monte de espaços invisíveis, escuros, e que você contornava a praça inteira e não via. Resultado, aquilo virou muito perigoso à noite, tinha tráfico de drogas, gente fazendo sexo na praça, violência, o projeto que fizeram lá, eu acho muito bom, eu gosto bastante. Tá? Eles tiraram a laje, fizeram um piso só, abriram visuais a partir das ruas, e aí a praça começou a funcionar muito bem e muito melhor do que antes. Só que, naturalmente, valorizou o entorno, né? Os apartamentos ao redor que antes eram depreciados pelo inconveniente da praça passaram a ser valorizados por estar vizinhos à praça. Por outro lado, começou a ter barulho com o skatista. Skatista, eu não sei que horas aquele povo acorda, porque eu não sei que horas eles dormem. Eles andam de skate a qualquer horário. E aquilo fazia um barulho infernal. Então eles tiveram que negociar com os skatistas o horário do skate para o pessoal poder dormir nos apartamentos. E isso não acontecia em Roma, porque Roma não tinha skate. Mas é a mesma discussão. Tá? E chegaram a um acordo, que eu saiba. Lá tem dois grupos disputando. Um que quer conversar com os skatistas e que tem conseguido com eles um acordo que permite dormir, e tem um pessoal que quer cercar a praça porque acha que não dá para conversar com os skatistas, que é um bando de maconheiro da periferia que não dá para conversar. Então, o mais fácil é cercar e à noite não vai ter ninguém lá, então está tudo resolvido. Quem acha que isso resolve, vai atrás da sua solução mais fácil e falsa. Por quê? O Ibirapuera, como qualquer parque, é um local perigoso. A cidade universitária é um local perigoso. Locais que não entra ninguém à noite, que estão completamente fechados, são locais perigosos. Não tem fundo, abre perigo. Eu dava aula na Vila Mariana à noite. Eu saía da minha aula 11 e pouco da noite. Aí uma aluna mais curiosa me segurava para entender a nota do trabalho. Eu passava, às vezes, ao redor do Ibirapuera, por volta da meia-noite, uma da manhã, ele já estava fechado. Aí eu via grupos que chegavam perto da cerca e pulavam a cerca para entrar no Ibirapuera à meia-noite. O que, que alguém vai fazer à meia-noite dentro do Ibirapuera que pula a cerca? É extremamente suspeito, tá? O local de Nova York que tem mais assassinatos, onde mais se jogam corpos e onde tem os crimes mais terríveis, né? Eu uso esse crime porque ele teve muita repercussão em Nova York, teve muitos artigos que saíram e eu li esses artigos justamente porque ele servia bem para o que eu queria dizer. Teve um turista brasileiro que foi assassinado, foi uma turista na realidade, assassinada no Central Park. O cara arrancou os olhos dela antes de estuprá-la. E fez de uma forma absolutamente brutal. Ela levou horas para morrer. Foi dentro do Central Park. Esse crime não acontece na rua. Acontece dentro do Central Park. O Central Park tem muito crime. Porque ele é fechado. Na hora que o espaço é fechado, não é à toa que o nosso serial killer mais famoso de São Paulo é o nosso maníaco do parque. É onde ele levava as mulheres para fazer barbaridades. Entendeu? Um local fechado, que não entra ninguém à noite, é uma falsa segurança. É achar que isso vai resolver o problema com tela de galinheiro, entendeu? Não é assim que resolve o problema. Quem tem galinha sabe que raposa pula a tela de galinheiro e mata a sua galinha, entendeu? É uma ideia errada de solução. É melhor conversar, é melhor criar regras. Um espaço que tem gente é um espaço seguro. Eu já vi um mapeamento de crimes em São Paulo, é muito divertido. Tá? Roubaram meu. Eu nunca fui. Tenho sorte, ok? Nunca fui assaltado, nunca fui roubado. Assaltado fui uma vez. Roubaram meu celular na Avenida Paulista. Mas foi um furto tão competente que eu jurava que eu tinha perdido o celular. Voltei no cinema para ver se tinha caído no banco. Eu engatinhei pela sala inteira. Falei, não é possível. O pessoal foi muito profissa. Bateram o meu celular na Avenida Paulista. Aí eu fui ver o mapa. É onde mais se rouba celular em São Paulo, é na Avenida Paulista.
perde da Teodoro, ganha da Teodoro Sampaio, que é outro ponto. Ganha da Faria Lima, que é outro ponto. Quer dizer, ruas muito movimentadas, furta-se muito celular. Mas a chance de você levar um tiro ou sofrer uma violência maior nesses lugares é zero, porque é o furto. Locais que tem muita gente tem furto. Assassinato na Avenida Paulista, nos últimos 5 anos, teve um. E esse assassinato foi nos baixios dos viadutos, ali no sistema viário, na conexão com a Rebouças. Aquilo já não é mais Avenida Paulista. Aquilo é o local onde tem moradores de rua e policiais. Essa combinação é perversa. Tá? Quando mataram um morador de rua, quando a polícia executou um morador de rua em Pinheiros, todo mundo viu. Se alguém aqui é de Pinheiros lembra da história horrorosa de um catador de rua, morador de rua, que foi assassinado pela polícia em Pinheiros. Isso gerou protesto, manifestação, e a polícia ali aprendeu que não pode matar morador de rua em local que tem gente. E matou ali do lado do Pão de Açúcar, na Teodoro Sampaio. Né? Ali não pode matar, ele tem que matar na periferia. Então você pega o mapa dos assassinatos de São Paulo, são em ruas que não tem gente, são ruas fechadas, são ruas periféricas. Então ter movimento dá segurança. E eu estou cansado de ouvir classe média dizer que consumo de droga é coisa de periféricos. Não. O que a gente tem estudado é o oposto. Entendeu? Verdade. O oposto disso. Quem consome a droga é o filho do bacana, é o cara branco. Porque o preto, se for pego com três cigarrinhos, ele é traficante e vai preso. Se ele é classe média, estuda no Santa Cruz, no São Luís ou no Dante, eu estou falando porque eu estudei no São Luís, tá? Quem estuda em colégio de classe média e é branco, ele é consumidor, ele é réu primário, ele não vai nem ficha se ele for menor de idade. Então, quem vai consumir droga nesses locais, normalmente, é o cara do bairro, tá? Não é o cara da periferia, porque o cara da periferia, na hora que baixar a polícia, se ele estiver com droga, ele vai preso. Então, eu não sei. Eu acho que o caso aí da Praça do Porto Sol não é diferente das outras que eu conheci o debate em vários bairros, em vários locais de São Paulo. A gente tem que construir condições de diálogo. Acho, foi isso até que na gestão. Haddad, no fim da gestão, ele criou 2 parques justamente para tentar encaminhar modos de debater o assunto. Era o Minhocão e a Praça do Porto Sol. O Minhocão não dá para cercar, ok? E quem acha que dá para restringir acesso não foi lá ainda. Não dá nem para restringir acesso ao Minhocão. As pessoas vão no Minhocão a qualquer hora fazer qualquer coisa. E então, a ideia de criar o parque, quando o Haddad propôs, foi no sentido de criar um conselho gestor, que chamar um grupo de moradores para discutir como negociar as regras daquilo funcionar melhor. Não necessariamente com a ideia de cerca. Eu, há um tempo atrás, como professor da faculdade, fui procurado pelo conselho gestor de um parque aqui de São Paulo. Não vou nem falar qual para não magoar pessoas. Aí o conselho gestor chamou a gente e falou: olha, vocês são da faculdade de arquitetura, vocês têm alunos, por que vocês não fazem um projeto para o nosso parque? Né? Falei: ah, legal, bacana, vou botar meus alunos para trabalhar esse parque. Mas eu quero primeiro participar de uma reunião do conselho gestor. Então eu fui na reunião do conselho gestor. O pessoal do parque falou: olha, porque o nosso parque é ótimo, é um parque que o playground é super bonitinho, a gente tem um problema de, aqui no bairro, a gente não tem de colocar lixo reciclável, a gente criou um local para reciclagem, a gente quer fazer melhorar ali o lugar da reciclagem do lixo, a gente quer melhorar as trilhas, etc. E o parque é uma maravilha, a gente só precisa melhorar algumas coisas. Eu falei: é, bacana. Uma coisa que me chama a atenção nesse parque é que ele tem poucos acessos. É um parque que tem só uma entrada. E é um parque grande, ele podia ter uma entrada lá do outro lado, que o pessoal pudesse atravessar o parque. Ah, não! Mas se abrir outra entrada, vai vir gente que a gente não conhece. Falei: não, isso é um parque público, é para vir gente que não... Não, mas se vier gente que a gente não conhece, aí o parque não é nosso. Falei: pera, o parque não é de vocês, o parque é público, né? Ah, não, não, professor. Se a proposta for abrir novos acessos, então pode ir embora, que a gente não quer nem falar sobre isso. Tá? Então era um parque que não tinha estacionamento, não tinha placa, a porta ficava escondida, e o conselho gestor queria qualquer coisa, menos que ele fosse usado por quem não fosse ali do pedaço. Então alguns conselhos gestores
eles acabam desencaminhando da sua função e se tornando um local de gestão das pessoas que se sentem donas do parque. Tá? Eu já fiz várias mesas de debate com o administrador do Parque do Ibirapuera. Eu não sei agora nem se ele ainda é o mesmo. Mas ele começou a ser o diretor do Ibirapuera. Acho que nos anos... Acho que no início desse século, assim, 2000 e pouquinho, e ele foi diretor do Ibirapuera por quase 20 anos. Assim. Porque realmente, o Ibirapuera é um sonho de parque. Ele é o melhor parque de São Paulo. Ele é um parque que, durante a semana, ele é de elite, né? Porque morar perto do Ibirapuera é um privilégio. Então, o senador faz Cooper, o pessoal corre no Ibirapuera. É, meu pai, que anda no Ibirapuera durante a semana, ele fala: nossa, o meu parque é ótimo. Eu falo: não, pai, é ótimo. Né? Então, super bem o parque da vizinhança do Ibirapuera. É, no fim de semana, vem gente de São Paulo inteiro. E Ibirapuera é o parque de todas as tribos. É o parque de todos os grupos. Já foi mapeado, teve um antropólogo que fez o um estudo do Ibirapuera, que é encantador. Ele falou: olha, tem uma palmeira lá, é uma fênix canariensis, que fica num gramado perto do parque, do Museu Afro, né? Que aquela fênix faz parte da história da comunidade de uma cidade nordestina. Que o pessoal do Nordeste, quando vinha para cá daquela cidade, que não tinha na época correio, endereço, nada, se reunia junto daquela palmeira no domingo para mandar notícia para os familiares e para entregar encomenda que para quem tinha chegado. Era impressionante. Então, tem até lugares que têm significados para grupos específicos de rock, de tribos, de subcultura, de municípios. E é um espaço absolutamente do convívio da diferença sem estresse. Todo mundo vai no Ibirapuera no domingo e funciona. Eu vejo gente falando: não, mas bicicleta é perigoso. Eu falo: meu, vai no Ibirapuera de domingo. A quantidade de bicicletas andando, com cachorrinhos poodle, crianças, skates, velhinhos e todos os tipos, e nunca ninguém sofreu nenhum acidente atropelado por bicicleta no Ibirapuera. Ibirapuera é a prova de que bicicleta não mata, certo? É, o Ibirapuera funciona. E o diretor do parque permite isso. Eu vi em reuniões ele contando que quando via alguns grupos de moleques que vinham da periferia fazer uma festa lá no Ibirapuera, ele tentava evitar a entrada de algumas caixas de bebida mais pesada. Né? É público, eles tinham o direito de entrar. Aí, quando ele percebia que ia dar problema, ele mobilizava a equipe dele e falava: chama o SAMU. Daqui a pouco vai ter dois que vai precisar levar para o pronto-socorro. Vocês nunca foram restritos no uso do Ibirapuera. E todo mundo usa e funciona. Sabe quantas pessoas chegavam aí no Ibirapuera num domingo de sol? 100 mil pessoas. Então, o Ibirapuera é a prova de que é possível. Né? Que um parque bem gerido, com conselho funcionando e uma administração competente, dá conta de resolver conflitos. Agora, na gestão mesquita, o menor parque dá problema. Então, é uma questão da gente aceitar que o problema é parte do desafio de ter espaços públicos. E é para isso que a gente tem espaço público. Okay? O espaço público nos ajuda a construir cidadania, respeito e diálogo. Não existe cidade, não existe sociedade sem isso. Então, a gente tem que ver que a Praça do Pôr do Sol é uma oportunidade de aperfeiçoamento da nossa sociedade. E cada um que se envolver com esse debate tem que entrar com essa meta de ajudar a aperfeiçoar todo mundo que faz parte do debate no respeito à diferença e no direito de todos usar aquele exatamente. Lugar. É. Era isso. Sim, assim. Muito bom. Parabéns. Foi uma aula e também. Queria falar também. Estou aberto a dúvidas, por favor. Ah, tá, ok. Nossa, eu achei excelente a sua explanação e a teoria e tudo mais. E eu fui diretor do Parque Vila Lobos por duas gestões, né? E 2004, 2008, depois 2015 que eu fui convidado de novo para ir lá, mas daí era outra coisa que não deu para nem querer ficar lá, pela pressão que tinha da Secretaria do Meio Ambiente.
Em 2004, quando eu cheguei lá, o parque ele estava absolutamente abandonado. Ele estava, inclusive, tinha perigo de várias coisas. O mato estava alto, tinha lá problemas lá dentro. O Goldenberg, que era o secretário, quando me falou assim: Flávio, eu só quero que diminua um pouco as reclamações desse parque. É, foi a única coisa que ele me pediu, né, que diminua as reclamações desse parque. E a gente conseguiu. Quando chegou no parque, bom, teve a revitalização toda do parque, só metade do parque que era usado, a gente duplicou, teve uma série de coisas, mas uma das coisas que a gente, porque para mim foi a melhor coisa que a gente fez, foi justamente ter criado um conselho de orientação lá. E me parece que foi o primeiro conselho que foi criado, que depois, inclusive, a prefeitura começou a copiar, porque não existia naquela época, eu saiba, conselhos, a gente chamava de conselho de orientação, eles chamavam de conselho de gestão das prefeituras. E dentro desse período 2004, 2008, eu conversava tanto com a área rica da região, que era o pessoal da SAP, da Alto de Pinheiros e do Boa Sava, mas também conversava com o pessoal da comunidade de Jaguaré. Então, por exemplo, aquelas crianças que vinham de lá, tinham lugares para jogar futebol, de vez em quando eu reservava quadras, eu fazia uma série de coisas, tinha um contato muito bom com eles nesse sentido, tinha aula de música dentro do parque para essas crianças, tinha uma série de coisas que eram voltadas para isso. Nesse período 2004, 2008, não teve uma única, único roubo, nada parecido dentro do parque. A única coisa que teve foi no estacionamento, por exemplo, uns carros Peugeot, não sei por que Peugeot, que o pessoal abria o porta-mala do carro Peugeot. Mas assim, não teve absolutamente nada. Tinha o pessoal que empinava pipas exóticas, tinha o pessoal que podia fazer qualquer coisa ali do parque, dentro de conversar com as pessoas, se alguma coisa tivesse, e todo mundo respeitava muito, porque ninguém queria perder seu espaço de fazer alguma coisa dentro do parque. Então, era questão de conversar de fato e a coisa resolvia. Quando eu voltei em 2015, o parque era uma outra situação, um parque violento. Eu não entro no Parque Vila Lobos depois das 4 horas, mas nem a pau, né? Eu não entro mais, né? Era um parque violento, era um parque com uma série de tudo proibido, inclusive essas pipas exóticas, tudo proibido lá no parque. É pior, mais que ele, só aquele parque privatizado Burle Marx, lá que você entra na frente, tem um monte de não na frente, você não sei como dá para entrar lá dentro, né? Então assim. Eu fiquei pouco tempo lá que eu vi que não. Bom, teve o anterior lá, o cara que é o Todo Lucena lá, que era o gestor anterior. Eu vi ele fazendo isso. Ele pegou duas, e ainda se orgulhava de repetir isso. Ele pegou duas crianças de 10, 11 anos, pelo braço e levou, pegou cada um de um lado, colocou no portão para fora e falou para nunca mais voltar para aquele parque. Foi isso que o cara fez, né? Então, conclusão, tinha roubos de um monte de coisa lá dentro. Uma única vez que eu fiz uma coisa, que eu estava de carrinho elétrico, daí eu vi um burburinho lá com os vigilantes e o pessoal da comunidade lá. Eu fui com o carrinho elétrico, eu cheguei e falei pro pessoal assim: olha, sobe no carrinho aqui, vamos conversar. O pessoal ficou preocupado comigo, então sobe no carrinho, vamos aqui conversar. A gente foi no carrinho, a gente nem conversou. Um deles apertou lá o acelerador do carrinho, não sei o quê, foi aquela farra dentro do carrinho. Só foi isso, né? Passou um tempo, eu fui com o carrinho andando pelo parque ali, eu vi esses meninos e mais alguns outros ali. Eles pediram para eu parar, eles vieram numa atitude que eu nunca tinha visto isso. Eles pegaram, vieram, eles vieram um por um me cumprimentar, apertar minha mão e passava. Eles se organizaram para fazer isso na hora que eu passasse, né? Para apertar a minha mão, e justamente quando eu conversei com eles ali naquele carrinho, daquela vez que eles estavam no carrinho, eu falei que o parque era deles, que eles podiam usar o parque como eles quisessem. Se precisassem de quadras, eu a reservaria. Se precisassem de não sei o quê, eu arrumaria. Era só falar comigo nesse negócio. Quer dizer, eles tiveram uma atenção. Eu acho que, inclusive, o parque poderia voltar a uma condição anterior, aquela condição que eu peguei em 2004, 2008, se houvesse uma gestão social dentro dele também, né? Coisa que não tem, né?
agora é, que não tem mais em 2015, eu percebi nitidamente a impressão, a sensação de que queriam, na verdade, era privatizar o parque, aquela coisa de você deixar uma coisa bem ruim para depois privatizar. Né? É, no, na questão da Praça Pôr do Sol, eu acho que ele não é uma praça, que nem você coloca, eu acho que ele é um pouco mais que uma praça, mas não é um parque. Ele é, na verdade, uma coisa que para mim é um que eu chamaria de mirante urbano. Né? Ele é um mirante urbano, ele talvez tivesse que ter alguma condição especial nesse sentido, mas eu não há solução para mim se não tiver gestão em termos de pessoas lá, pessoal de vigilância, pessoal de limpeza, pessoal de manutenção de áreas verdes, mas gente lá, inclusive de madrugada, tentando lá também, né? Para você poder cuidar dessa praça, não é coisa eletrônica nem nada, é gestão de pessoas lá dentro. Né? E para fazer isso, se você fizer nele como se fosse uma praça, você vai abrir um precedente também para outras praças, aí fica uma coisa complicada. Se você tiver naquilo uma possibilidade de fazer dele um mirante urbano, talvez outros lugares da cidade possam se tornar mirantes urbanos também, que a gente teria que buscar isso. O Bandu, que ele conhece São Paulo inteiro, e talvez ele possa sugerir lugares que pudessem se tornar mirantes e a região rica daqui ajudar essa região pobre a ter mirantes também. Né? Mas me parece que seria uma solução mais adequada isso, dele ter uma condição um pouco diferenciada de praça, mas não chegar a parque, porém ele tendo pessoas cuidando dele, né? Pessoas do setor público cuidando deles. Qual seria a sua impressão a partir disso? Para ser parque ou praça não tem a ver com o tamanho. O Parque Trianon é menor que a Praça da Sé. E ninguém tem dúvida que o Trianon é parque e a Sé é praça. Tá? Também não é, como eu falei, a questão da vegetação. Tanto é que eu insisto que praia é parque. E não é porque tem arborização ou nada disso. O que faria a Praça do Pôr do Sol ser vista como um parque? É o número de frequentadores? É o uso especializado? Então, digamos assim, se criou um ritual, que é uma vista privilegiada, eu já fui lá fazer isso, ver o pôr do sol, mas antes disso virar moda. Né? Quando eu fui, ainda tinha os guapuruvus. Quando eu ia, né? Não que eu não fui depois. Estou dizendo, vocês lembram dos guapuruvus que tinha na praça? A praça é projeto da Miranda Magnoli, que é quem criou o grupo de disciplinas da FAO, de Paisagem e Ambiente, foi minha orientadora, amiga muito querida. Rosa Clias também, né? Sim, sim, mas na prática aquilo é mais Miranda que Rosa. Aí tem... As duas eram muito amigas e sócias na época, havia uma distribuição de tarefas muito parça entre elas. No paisagismo original, elas mantiveram quase sem arbustos, só forração e árvores muito altas, muito transparentes, para não tirar a vista do pôr do sol, que era o charme do local, já precocemente identificado com muito acerto. Tá? Então, digamos assim, se começa a ser muito utilizado e atrair muita gente, que gera com isso comércio ambulante, sujeira, consumo de bebidas, etc., a gente tem que encontrar uma estratégia de gestão que permita resolver e mitigar esse problema. Né? Tem que ter banheiro público, tem que ter banheiro limpo. Senão o pessoal vai fazer xixi na rua. Ah, estão fazendo xixi na rua, não tem banheiro. São Paulo tem um problema de tal ordem com relação ao banheiro que nem quando fez o metrô criou banheiros públicos em todas as estações. Ele tinha muita estação de metrô sem banheiro público. Olha que absurdo. Né? Você tem xixi na rua. Na rua. Faz na rua, faz em qualquer lugar. Ou paga no bar, paga na padaria. Moço, você toma um café, posso usar o banheiro? Né? Como se o banheiro tivesse que ser pago. Né? Então, de alguma forma, a gente tem que encontrar uma estratégia de gestão. Essa sugestão do Flávio de chamar de mirante urbano me parece uma solução meio provisória, Flávio. Porque não é por ser mirante. Você vai encontrar praças que têm essa utilização intensa em vários rincões de São Paulo inteiro.
assim, a Praça Charles Miller, lá na frente do Pacaembu, por muito tempo tinha eventos que ocorriam lá, e que iam muito além da feira que tem semanalmente. Estou dizendo feira de carro, pessoal de tribos específicas que iam usar aquele local. Aquele local, há muito tempo, eu já achei que devia ter banheiro público e um serviço de limpeza mais adequado. Mas sei de bairro de São Paulo, a Praça Central do Campo Limpo, uma praça central que esteja na Zona Leste. Quando a praça se torna a praia, se torna o passeio da população, de grupos que vão de longe, não é só a vizinhança, eles deveriam ter uma estratégia de gestão. Então, eu defenderia que algumas praças tivessem conselho gestor, dotação orçamentária e infraestrutura adequada. Não é por ser mirante. Senão a gente vai sair buscando só aquelas de onde se discutir numa paisagem interessante. E a gente tem mirante que não é isso. O mirante mais antigo de São Paulo era o início da Paulista. Não, desculpa. Lá é o fim da Paulista, tem razão. Eu sempre lembro, para lembrar onde é o fim e onde é o começo, que a Paulista termina na Consolação. Né? Eu tenho até uma piadinha a respeito disso, que a Paulista era como a vida, né? Ela termina na Consolação. Então, ali no fim da Paulista, tem um mirante que olhava para o Pacaembu. Tá? Hoje, esse mirante não é nem mais apreciado como tal, porque a vista, em grande parte, pela arborização, mais do que pela verticalização, se perdeu. O próprio mirante da... embaixo do MASP, originalmente você via o Banespa, os edifícios ali do centro histórico. Hoje, com a 9 de julho verticalizada, também se perdeu a vista. Então, não é a condição de mirante que torna ele singular. Estou dizendo, o que é singular na Paulista, na Praça do Porto Sol, é o grande afluxo de pessoas em determinado horário. Então, a gente tem que defender que essa história de que parque, tem verba, equipe, etc., tem que cercar, que é uma solução muito paulistana, tá? Não é uma coisa para ser mantida eternamente, entendeu? Eu posso ter parque sem cerca e deveria ter praça com conselho gestor. A própria praça Roosevelt é o tipo da praça, para mim, que precisa ter um conselho gestor muito atuante, a praça Roosevelt. Porque pela própria configuração e centralidade que ela tem, ela acaba sendo um espaço de ampla utilização. Vem skatistas do Brasil inteiro lá fazer evoluções. Lá é um hit dos skates. E, meu, ok, o skate, para quem não sabe, é o segundo esporte nacional. Ele só está perdendo futebol e alguns acham que não perde mais, porque o skate entre as mulheres é super praticado, mais que o futebol. Então, de alguma forma, eu acho que a Praça Roosevelt tem que ter um conselho. Veja, estamos para inaugurar o Anhangabaú. O Anhangabaú inaugurado vai ter um conselho gestor. E precisa ter um conselho gestor. E ele não é mirante. Né? É uma praça, como as outras. Ah, não, ele é um vale. Não. Esquece, por isso que a nomenclatura não tem valor. Esquece a nomenclatura, entendeu? Era isso. Então, posso fazer uma pergunta? Pode. Posso fazer uma perguntinha? Dá licença? Lógico, lógico. Eu conheço a Praça Pôr do Sol há muito tempo. Ela vira modinha, ela às vezes já teve parada de bicicleta, lembra quando estava na moda a bicicleta? Tinha mais de 500 bicicletas, 1.000 bicicletas paradas no final de semana. E ela passa por várias fases. Recentemente, um grupo jovem, aqui do grupo mesmo, fala que ali na praça, de madrugada, vai grupos de DJ, de pessoas que promovem um tipo de uma festa, muito barulho, porque eu acredito assim, que sendo as ruas hoje, tanto as praças quanto as praias, elas têm um problema de som, de barulho. Daqueles carros que abrem o capô e que fica aquele som. E aí fica uma outra questão aí, que a lei do psiu, que não funciona direito, a CT, que não vai lá. Mas existe também um outro barulho que vem de dentro da praça, que o pessoal da madrugada, que não fica nos bares
curtindo a madrugada, vai para o centro da praça. Agora, a minha dúvida, e que das reuniões que a gente tem tido e conversado, é que grupo é esse que frequenta e que promove festas dentro das praças, desta praça exatamente, que promove festas que, se não me engano, eu também trabalhei nas periferias, eu trabalhei com um grupo de mulheres artesãs e a gente atravessava, quando a gente ia nos locais, favelas de tráfico e de promoção de pancadão. E o que que acontece? O pancadão era promovido pela favela para tráfico. Ele tinha uma finalidade, era o comércio. Eu fico me perguntando se não é uma tentativa ali de trazer esse tipo isso é muito pessoal, tá? Não tem ciência nenhuma. Mas eu faço um pouco dessa conexão, se ali não é uma tentativa de comércio de tráfico, de eles tentarem uma forma de trazer esse comércio. Tá? É isso. Para mim, eu estou meio confusa se é uma questão, mas eu acho que a gente tem que estudar comportamento, se está rolando isso lá. Parece que existem, mas existe este gerenciamento também de pancadões nas periferias para o comércio, que é a festa, tá? Que é bacana, que é popular, que todo mundo vai, que é o único lazer, ok, mas que também é promovido o tráfego. Então, eu estou nessa dúvida. Isaura, eu vou falar um pouquinho. Só para emendar um pouco, desculpa o nome da moça que falou agora. Isaura. Isaura. Então, só para complementar, essas festas existiram sim na Praça do Sol. E foi mais ou menos nessa condição que se criou, o Conselho Gestor. Ou seja, havia uma possibilidade da praça ser cercada, porque na ocasião era considerada como parque. Né? Sendo um parque, haveria a possibilidade de cercamento. A gente tentou revogar o decreto, não conseguimos, e sendo parque, a gente, no bairro, então, entendeu que seria importante estarmos representados no Conselho Gestor, e foi, digamos assim, um sucesso a toda a campanha. Tivemos lá, eu como suplente, duas colegas arquitetas como titulares, e a todo momento se discutia essa possibilidade, mesmo nas entrelinhas, a gente percebia que havia uma intenção de cercamento. Em relação a essas festas, elas aconteciam até, pelo que eu sei, pelo que eu ouço, eu não sou frequentador assíduo, mas estou muito próximo, de vez em quando passo por lá, porque tem outras opções de praças que são mais agradáveis, principalmente para se caminhar. Eu não sei o que está acontecendo lá, mas o que eu sei de fato é que nesses dois anos de Conselho Gestor, que a gente resistiu muito à condição de cercamento, nós somos o que eu chamo da pedra do sapato da SAAP, a implantação da segurança, dessa condição de vigilância, enfim, foi o que acabou com essas grandes festas que haviam lá de madrugada, que ali era uma terra de ninguém, acontecia de tudo. Tudo literalmente. Né? Então, a partir da implantação dessa vigilância, que eu entendo que seria 24 horas, não sei como está hoje, acabou. Essas grandes festas não haviam mais. E, enfim, agora o que eu não ouço falar mais disso, não ouço falar mais disso, porque eram festas, inclusive, que se chamava polícia, então vinha 4, 5 viaturas e tal. Teve até um desses grandes eventos que a gente conseguiu, vamos dizer assim, fazer com que não fosse realizado, porque a gente soube pelas mídias, chamava a festa, era larica, cachaça e alguma coisa. Isso saiu nas mídias, tinha não sei quantas mil pessoas ali, já todo mundo comprometido para ir e tal.
a gente conseguiu, junto com a SAAP, a gente informou os órgãos responsáveis de segurança sobre esse evento, e não houve esse evento. Então, assim, o que eu entendo, a questão do cercamento é óbvio, né? Foi como o Fábio colocou, a praça é uma continuidade da rua, né? A diferença que eu vejo é que na praça você não pode transitar de carro. E, de resto, ela é opção para você cortar caminho, obviamente, de uma forma mais agradável, a opção de você ter um mirante, opção de não ter verde, de ser só concreto, cimento, o que quer que seja. Então, eu não vejo condição nenhuma de cercamento, mas eu vejo uma condição ali que deveria ser urgente. Eu já falei aqui, inclusive, a Raquel Roni, que estava presente, que a instalação de banheiro, uma praça ou qualquer espaço que seja, que tenha o contingente, que tenha a Praça Porto Sol, que ele é um ponto turístico, e é maravilhoso o Porto Sol dali. Aliás, o projeto de paisagismo, com essa preocupação de não ter árvores que pudessem crescer, e impedir a vista, como acontece na Praça Valdir Azevedo, que eles chamam de Mirante da Lapa, ali, se eu não me engano, tem 3 mirantes naquela praça, lá em cima, na Serra Corá, né? Que dá para São Walter. Tem 3 mirantes, em forma de mirante mesmo, está desenhado isso ali, está implantado, só que você não vê mais nada. Ali foi um erro de paisagismo. Então, assim, eu não vejo uma condição daquele espaço continuar sem um mínimo de infraestrutura. Então, o que gastaram, aliás, aquilo está sob suspeita, né? Suspeita-se que houve um superfaturamento, né? Deixa eu só desligar aqui. Ah, meu Deus do céu. Sim. Tá um bezerro aí, né? Não, vamos lá. Então, assim, o espaço ele requer um mínimo de infraestrutura. Se gastassem o que gastaram para fazer aquele tapume e depois para fazer o alambrado atrás, para fazer um banheiro decente, que eu acho que é o que as pessoas mais precisam ali, instalações sanitárias, porque o contingente é muito grande. Então, assim, isso já poderia estar implantado lá, mas falam, não, mas a topografia não permite. Isso é bobagem. Topografia não permite, isso é balé. E Banduque, você pode observar, qualquer lugar do mundo que você vai, se vê praça na Holanda, na Alemanha, etc., tem banheiro público no horário que tem público. Eu vi praça na Holanda que o banheiro, de dia, quando eu passei, não vi banheiro nenhum. Era uma tampa de bueiro. À noite, aquilo sobe, né? Um totem, e é um mitório para homens, né? Eu ainda acho que exclui as mulheres. Mas eu sei que elas já têm alguns dispositivos que elas conseguem fazer xixi em pé também. De qualquer forma, né? Assim, é um banheiro que, na hora que a praça está sendo usada, tem muita gente tomando cerveja, tem banheiro. O alemão não faz xixi na rua? Não faz porque tem banheiro. Se não tiver banheiro, alemão também faz xixi na rua, entendeu? Sim, é uma questão de não resistir. Não, em Otim mesmo, não sei se vocês conhecem Otim, eu tive a oportunidade de conhecer em Otim, tem uma instalação ali, que é uma agenda em forma de piscina, e é uma piscina que você pode, inclusive, usar, né? Muitas pessoas não sabem. E aí fala, não, mas tem umas instalações ali de vestiário, banheiro, fala, onde? Então, a coisa está debaixo da terra ali, quer dizer, tá enterrado, você praticamente não vê se não fosse uma indicação. Então, nesse sentido de tá podendo conversar com você, Fábio, principalmente, que veio dar essa aula maravilhosa aí para a gente, foi muito bacana. Imagino que os seus alunos curtem aí com você, porque da forma como você se colocou aqui, você deve ser um cara muito querido lá na faculdade, porque prende muita atenção, né? Então, eu acho assim, a gente precisa ter... Olha, eu falei da Rosa Clia, sabe? Porque eu tive a oportunidade, na época, quando nós fizemos a campanha para ter lá o conselho gestor bem representado,
ela tive a oportunidade de estar com ela duas vezes, e numa das vezes ela foi muito simpática até, né? Obviamente contra o cercamento e tudo mais, mas ela entendia que a praça precisava de um projeto de revitalização, alguma coisa nesse sentido, e que ela adoraria que isso fosse objeto de um concurso de faculdade. Eu achei fantástico, né? Eu achei fantástico isso vir dela, né, sem vaidade nenhuma, né, de ter assinado, de ter feito o projeto. Então, assim, eu penso dessa forma. Obviamente que tem, acho que soluções, tem mil soluções, né? Tem mil soluções, mas eu acho que tem algumas questões que são urgentes. Como foi urgente a implantação de segurança e limpeza? Tanto que acabou com essas grandes festas. Eu só aproveitaria a sua fala, Banducci, que achei toda certinha, a menos o fato de que todos os alunos me adoram, não é bem assim. Mas o que a Isaura falou de que teve festas, e depois você contou que conseguiram resolver, entendam que cidade é transformação. Sim. Nós imaginaríamos que íamos estar com o país nessa situação há 15 anos atrás? Não. Fábio. Nós imaginaríamos que íamos estar todos em pandemia, que seria possível o Brasil estar enfrentando o que está enfrentando com essa pandemia há 2 anos atrás? Não. Eu estou escrevendo agora um artigo, estão falando que 30% dos imóveis corporativos de São Paulo estão vacantes agora. E eles imaginam que nem metade disso vai voltar a ter demanda quando acabar a pandemia. Muitas empresas mudaram para home office e descobriram que economizaram milhões em aluguel e condomínio e que estão funcionando muito bem, obrigado. É mais barato para eles botar uma cadeira e um computador na casa da pessoa e a pessoa se vira para ter um espaço de trabalhar. Isso muda toda a forma de pensar mobilidade na cidade. Isso me apavora, no impacto que isso tem para o comércio. Eu outro dia subi Augusta inteira está fechada. E não é para a pandemia, fechou de vez. Tem imóveis lá que pagavam aluguel de 20, 30 mil reais por mês. Como é que alguém que paga 30, 40 mil reais de aluguel consegue encarar uma pandemia? Fechou, entregou o imóvel, foi embora. Agora, numa era pós-pandemia, nós vamos ter tanta gente circulando na Augusta, porque Augusta é uma rua que sempre foi comercial, porque é um movimento pendular dos jardins para o centro. O pessoal ia trabalhar no centro, passa na Augusta, né? Então, Augusta, com esse movimento, tem um comércio específico que se aproveita do movimento. E se esse movimento diminuir? E se no centro de São Paulo tiver muito mais prédio vazio, com menos escritório, menos gente passando? E o comércio... Quer dizer, história, a cidade tem história e transformações. O que a Isaura falou de modinha, nós somos uma geração que participamos dos passeios ciclísticos da primavera. E lá que eu lembro, você tinha uma bicicleta, eu também. Agora, a bicicleta tem outro papel na cidade e ninguém mais está discutindo patinete, que os patinetes sumiram, eles vieram e foram já. Então, vai ter sempre um novo problema a gerir, vai ter sempre uma nova situação a ser negociada. Daí a beleza da democracia, por isso que a gente precisa ter democracia, e daí da beleza de um conselho gestor como disputa. Acho lindo quando você fala, a gente foi lá disputar, conquistou o espaço e entrava no debate, porque isso é parte do processo. Então, é assim mesmo. Eu acho que a gente tem que reivindicar que certas praças, aí que é o ponto que eu só marcaria de diferença com o Flávio, não é por ser mirante, é por ser uma praça de uma intensa utilização, seja ela qual for a natureza, seja um bancadão, seja comércio ambulante, seja muito esporte, seja o que for. Tá? Tem certas praças que precisariam ter banheiro público, limpeza em horário específico. Tem praça que precisa ser limpa só no domingo, porque é no domingo que ela bomba. Tem praça que precisaria ter limpeza de noite e segurança à noite, porque é à noite que ela é problema. Então ela tem que ter uma estratégia de gestão que foge do arroz com feijão, que faz a manutenção das praças ordinárias, são essas que o Banducci prefere caminhar, porque é plana, porque é tranquila e porque não tem nenhum desses problemas. Então essa praça com varredura, poda e iluminação está resolvida.
Mas outras não, outras precisam mesmo ter uma estratégia de gestão diferenciada, e aí é alfaiataria, uma estratégia de gestão direcionada para cada um desses problemas e um conselho gestor montado com gente da área. Quer dizer, não é porque o cara mora vizinho da praça que ele tem necessariamente que prevalecer. A praça pode ser também ter um conselho que usa a praça, mas que nem mora no bairro. Que nem os meninos do Jaguaré, que o Flávio queria, com todo o acerto, ouvir. Porque eles têm tanto direito de estar lá quanto o morador vizinho do parque. Existe um projeto de lei do Eliseu Gabriel, vereador Eliseu Gabriel, no sentido de... ele chama de áreas verdes especiais. Só que o problema é que ele chama Praça Roosevelt também nesse meio. A Praça Roosevelt não dá para chamar de área verde nem a pau. É assim, é especial. Acho que não dá. Não, mas veja, a área verde já é uma denominação tosca, porque Anhangabaú, uma série de praças, não são verdes, mas são praças. Então, essa terminologia eu concordo que é ruim, mas deixa rolar assim, porque em São Paulo é o que temos para a hora. Tá. Quer dizer, a minha preocupação, tudo bem, acho que você me convenceu da questão do mirante urbano, porque pode colocar uma outra situação que não é mirante, mas também tem o mesmo movimento, enfim. Acho que tem que ter uma classificação diferente do termo mirante, você me convenceu disso. Agora, você chamar o que poderia ser, no caso, em vez de área verde especial. Eu lembro, por exemplo, lá no parque, às vezes chegava uma pessoa lá, falava assim, mas eu quero fazer tal coisa, o vigilante não me permitiu fazer, né? Daí, às vezes o cara quer fazer qualquer coisa, ele quer plantar desde milho, quer plantar lá dentro do parque, ele quer fazer um monte de coisas lá. Era público, eu posso fazer o que eu bem entendo. Daí existia aquele termo lá de você, ou a parte jurídica até colocava esse termo assim, é uma área pública de uso especial, é igual velório. Igual velório, você tem horário, você tem um monte de regras, você não faz qualquer coisa no velório, que é público também, você chegar lá. Né? Não entra com esse argumento, Flávio, esse argumento juridicamente está errado. O cara jurídico que entrava com esse argumento lá. Então, né, esse é um jurídico despreparado. Porque o espaço de uso comum do povo, a rua, e aí a Juliana pode até, como advogada, me ajudar. O espaço de uso comum da rua, que é a rua. Rua não tem horário de uso, não fecha, não tem conselho gestor, mas tem lei e tem regra. Sim, sim. O espaço que eu posso fazer o que eu quiser é no espaço privado. Eu uma vez fui com um amigo numa festa de um engenheiro amigo nosso e não fomos avisados. A gente chegou lá na festa, estava todo mundo pelado, porque a família dele é de nudistas. Então a sogra dele, os sobrinhos, a esposa, os filhos, só a gente ficou vestido. Porque se não vigilei, se você não cometer nenhum crime, o que não for crime dentro do espaço privado, você faz o que você quiser. Tem uma conhecida minha que fez um aniversário que ela comemorou, acho que 80 anos, ela quis transar com 80 caras. Ela fechou um hotel e fizeram uma orgia. 80 pessoas transaram em festa naquele fim de semana. São todos maior de idade, autorizados, ficaram pelados. Isso pode. Espaço particular é o espaço onde eu faço o que eu quero, desde que não seja crime. O espaço público é o espaço da regra sempre. Não é no velório, é na rua. Na rua eu não posso andar pelado. Na rua eu não posso plantar o que eu quero. Ah, quero plantar a árvore que eu quero. Não pode. Ah, é público. Então, público tem regra. Isso é fundamental entender. A gente tem que desmontar, porque tem gente tosca. Inverteu, né? Público qualquer um pode, né? Ao contrário, na sua casa você pode fazer o que você quiser. No espaço público você tem que respeitar a lei. E tem regra do que pode e do que não pode fazer. Tá ok. Não, ótimo. Então, nesse caso, deixa eu contar uma coisa. Eu queria falar depois, eu não sei muito como tem a regra. O fato da gente ter sido cercado e esse cercamento veio de uma iniciativa privada num espaço público que tem regras de não cercamento, então seria certo a gente pegar e fazer qualquer coisa para tirar aquilo de uma propriedade pública.
que é cortar... Não. Cortar... Vocês estão escutando? Está dando? Sim, sim. Não, mas não é uma iniciativa privada. O cercamento foi ato do subprefeito. Entendeu? Ah. Então, toda aquela cerca ali é bem público. Você não pode ir lá e cortar. Eu já expliquei. Isso é crime contra o patrimônio público. Então... É, como o professor falou, muito obrigada, viu, professor? Podemos até marcar algumas aulas juntas. Adorei, fantástico, muito obrigada. Concordo com tudo que o senhor falou, exatamente assim. Existem regras específicas para o que é privado, do que é público e do que é de uso comum do povo. São três categorias diferentes. É que a gente passa por um momento histórico que o que é privado às vezes tem cara de público, que é o que eu dei exemplo lá do rolezinho no shopping. E a sociedade tem que saber conciliar com isso, né? Como o senhor muito bem falou. Então, assim, a classe média de Pinheiros tem que saber conviver com a periferia. Não quer viver com a periferia? Vai morar na Riviera, monta a sua praça, fecha tudo, condomínio, na Quinta da Baronesa, aí você decide na regra da sua praça. Aqui não dá, aqui é tudo de todo mundo, né? É, professor, o que, que o senhor... Eu sou mediadora judicial, eu entrei aqui no grupo, não sou de Pinheiros, sou da Zona Norte. Eu entrei aqui no grupo há um pouco tempo, mais ou menos, e por ser mediadora, o meu objetivo, eu não sou advogada que vai querer juntar provas para entrar com a ação. Eu sou advogada... Está cortando. Cortou seu som, Juliana. Repete, por favor. Conselho. É, o que, que o senhor acha dessa intervenção? Qual que seria o primeiro passo, se a gente fosse pensar assim? É juntar todo mundo para convencer, para conversar inicialmente, e para convencer aí essa formação desse conselho gestor? Ou é algo mais impositivo? O que, que o senhor acha? Eu acho que tem que ter uma denúncia pública, tem que ter uma denúncia mesmo. Primeiro, eu estou desconfiado que o conselho gestor apoiou. Estou fortemente desconfiado. Porque em São Paulo, eu conheço muito o pessoal da Secretaria do Verde, a gente fez já 1 milhão de reuniões com eles, seja como faculdade de arquitetura, ou seja, quando eu estive na prefeitura. O que eles contam é que isso que o Flávio falou de início, o pessoal acha que pode fechar, que fechando resolve, esse é o raciocínio paulistano mais típico. Na Secretaria do Verde, 90% dos pedidos que chegam são para tirar a árvore. Ninguém pede para plantar. Todo mundo pede para fechar praça. Ninguém pede para abrir. A nossa sociedade resolve com grade, ou como vocês viram lá, colocando paralelepípedo embaixo do viaduto. Agora tem amigos que estavam contando, que moram mais ali na região da Paulista e do centro, que algumas marquises, alguns locais de São Paulo, a administração do condomínio está botando saco de fezes, de esterco, para evitar morador de rua de ficar ali na calçada. Então, você não pode botar paralelepípedo, eles estão agora colocando saco com fezes, o excremento lá, para impedir que o pessoal fique. De onde vem essa cultura, hein? É, digamos, nós temos uma sociedade historicamente desigual, antidemocrática, tá? E violenta. O que me incomoda quando eu vejo o governo atual que gere o país não é ver ele como uma aberração, é ver ele como um espelho da nossa sociedade. Se o problema fosse o Bolsonaro, eu não estava tão desesperançado. O que me incomoda é ver quanta gente aplaude, endossa e reforça esse comportamento que ele tem. A nossa sociedade é tão ruim quanto o governo que nos preside, não tem acordo, né? Então, assim, tem uma parte do jardim, do Alto de Pinheiros, que está aplaudindo fechar a praça. Vamos lembrar que a SAAP, há um tempo atrás, queria transformar condomínios fechados todo o Alto de Pinheiros. Eu participei dos debates na época, o Nabil aí ficou em cima do muro, né? Exato, aquilo era um absurdo. A Diógenes Ribeiro de Lima ia ter cancela na Diógenes, que passa ônibus, é o caminho da boiada. Eles iam fechar ela com cancela e horário, entendeu? E tinha todo um discurso, havia até professores da FAO apoiando isso, mas eram moradores da área, lógico, né?
que queriam transformar o Alto de Pinheiros em Alphaville, um monte de condomínios fechados. E vinha com... Não, porque aí as nossas crianças vão brincar na rua. Fizeram montagenzinhas de crianças brincando com pazinha e areia nas ruas do bairro. Fala, meu, primeiro, é um bairro de velhos. O IBGE mostra que é o bairro que tem menos criança. Segundo, tem muros de 4 metros. Não é isso que vai tornar essas ruas aprazíveis locais de uso. Então, vocês têm que disputar isso na narrativa. Tem que ir para a imprensa, tem que denunciar, tem que mostrar que está errado, tem que ir com dado. Porque não vai ser fácil. É briga de vizinhos, é briga de irmãos. Vai ser bem complicado. É a mesma briga do Jardim. Não, pode continuar. Não, eu só digo assim. Vai. Eu não sei exatamente, estamos num público relativamente pequeno, acho que tem 11 pessoas só aqui na reunião, mas eu não conheço todo mundo que está aqui. Mas estou falando como professor, não estou nem fazendo nenhum tipo de discurso ideológico, não. Vejam que todos os planos aprovados em São Paulo, plano diretor aprovado com zoneamento, foram em gestões de esquerda ou progressistas. Tá? Foram Dina, Marta e Haddad que fizeram planos aprovados. O zoneamento anterior de 72 ainda era um período não democrático. Desde que a gente começou a ter democracia, plano só surge em gestões democráticas. É, só que essas gestões, por serem de esquerda, não podem discutir os bairros ricos. Não podem. Na hora que a gente vai discutir Jardim América, na hora que a gente vai discutir Alto de Pinheiros, a gente apanha literalmente. E é uma briga de vizinhos. Você tem bairros como Morumbi, todas as antigas Z1, né, falando para a nossa geração, era Z1, agora chama Zé, zonas exclusivamente residenciais. Então, as Zé tem casas que pagam IPTU caro, são casas de alta manutenção e só pode ser residencial. Aí você vê que várias delas já têm outro uso, são clínicas para idosos, são consultórios médicos, ou estão à venda. Tem casas que eu vejo à venda há 15 anos, com placa desocupada. Então o morador de lá está desesperado porque ninguém quer morar ali. E aí ele poderia fazer uma clínica, poderia fazer um hostel, poderia fazer outra coisa, mas o vizinho outro não quer. Então, uma parte que não quer que flexibilize e uma parte que quer que flexibilize. E nessa briga, qualquer um que você agradar, você vai levar paulada. Né? Se você entra no debate público, falando, não, eu sou a favor da flexibilização, vamos deixar que as casas tenham usos não... com baixo índice de incomodidade. A gente até começou essa discussão. Não podia ser buffet que tivesse barulho, não pode ser não sei o quê. Mas aí uma parte da família adora, né? Porque os moradores que querem estão com imóveis que são da família há geração, os pais já morreram, é um imóvel muito grande, num terreno muito grande, eles querem que aquilo possa ser outra coisa. E aí o outro vizinho da rua de trás não quer ter o risco de ter um buffet que vai incomodar ele à noite no fim de semana. Então ele vai brigar, vocês estão destruindo os jardins, bando de comunistas, filhos da puta. E a gente fala, a gente só quer ajudar para um acordo. Mas não tem acordo fácil. É, o que vocês vão ter que fazer é essa briga de vizinhos. Então... Posso falar um pouquinho? Não, eu queria agradecer, quer dizer, eu acabei não acompanhando desde o início, como eu adoraria, mas agradecer, acho ótimo, quer dizer, compacto com muita coisa do que você está falando, coisa por um estudo, eu sou jornalista, não sou arquiteta, então é um outro olhar que eu tenho, e é um pouco intuitivo, é um pouco de viver a cidade, de ter criança na cidade, então é muito interessante quando a gente vê as coisas indo em convergência a partir de uma pessoa que estuda isso, quer dizer, então acho ótimo mesmo, agradeço mesmo. E aí, só pegando um pouco carona até na última pergunta, porque eu tenho uma coisa também que acho que também do jornalismo, que é uma coisa um pouco mais pragmática. Assim. Então, a gente está no embate, a gente tem um racha, a gente tem uma divisão, tem uma visão de cidade, tem duas visões de cidade, né, colocadas aí, o gradeamento, o cercamento tal, e a nossa outra aqui. É, a gente já entrou com ação no Ministério Público, a gente conseguiu uma série de matérias em imprensa, em que foi colocado o contraditório, eu batalhei para que elas acontecessem, e o que me guiou foi muito isso, a gente precisa ao menos dizer o contraditório, a gente precisa dizer pelo menos para as pessoas que têm duas visões de mundo, que tem gente a favor, que tem gente contra, então
Mas, assim, pragmaticamente falando, um pouco, você acha que a gente está no caminho certo? Tem alguma outra sugestão? Algum outro embate que tem que ser feito? Alguém que tem que ser trazido para o nosso grupo de conversa? É um pouco... Qual outra sugestão? Você acha que a gente está caminhando bem ou não? Esquece, demora mesmo? É um pouco pragmaticamente falando, assim. Ó, Regina, eu acho que vocês estão fazendo tudo certo, assim mesmo. Tem que ter o contraditório. Você já viu artigos do Nabil Bonduc, da Raquel Ronick, de muita gente que tem espaço na imprensa e voz apoiando essa posição de que tem que tirar a cerca da Praça do Pôr do Sol, tá? Você não vai encontrar nenhum urbanista competente defendendo o fechamento. Nenhum. A menos que ele seja vizinho da praça. Aí ele tem outras motivações. Né? Pode ter até o diploma, mas já está falando como vizinho e não como urbanista. Tá? Agora, eu realmente acho que nesse momento da nossa sociedade vai ser mais difícil. O pessoal se oportunizou não só da pandemia, da quarentena, mas também de um momento histórico onde o debate político está muito difícil. Está muito difícil. E às vezes a gente não consegue convencer as pessoas de coisas banais, entendeu? Eu já vi gente que mudou de ideia, agora ele acha que a Terra é plana, ok? O cara fez ginásio colegial e agora já está dizendo não, mas não tem prova que a Terra é redonda. Eu falo, meu, isso não é uma discussão filosófica. E a gente tem satélite, usa o celular. Eu trabalho num grupo de geossensoriamento. Não existe terra plana. Né? Então, nunca vi um momento tão ruim de debate, diálogo tão ruim quanto a gente hoje tem. Uma colega no Instagram compartilhou a imagem dela nesse domingo passando na frente da Fiesp. E aí tem um grupo de malucos, como sempre tem lá na frente, como ela estava com máscara, e vendo o grupo todo sem máscara, ela começou a filmar. E eles levantaram e começaram a debochar dela, sua medrosa, sua idiota, que usa máscara, sendo que máscara não... Meu, vacina e máscara não é discussão política, é questão de saúde pública, entendeu? Então, se tem gente que acha que vacina e máscara é coisa de comunista, como é que você acha que, nesse momento, a gente vai conseguir explicar que um parque... É que ali não deveria ser um parque, deveria ser uma praça. Sabe? Assim, o que eu digo, o problema não é o governo Bolsonaro, é o que ele nos conta de nós mesmos, o que ele revela da gente. Então, Regina, eu acho que vocês estão fazendo tudo certinho, mas o momento não ajuda ninguém a ganhar essa disputa. Isso não quer dizer que a gente deva desistir. A gente vai mudar. Não, contrário. Só complementar um assunto aqui, breve, você tem que tentar ser bem breve, porque eu, inclusive para as pessoas terem essa informação, talvez não tenha passado de forma correta. Quando houve quando o Dória foi eleito prefeito, ele revogou o decreto e o parque voltou a ser praça. Okay? Por que exclusivamente? Para tirar o conselho gestor. Então, assim, o conselho gestor, eu ainda tive contato na última reunião do Conseg que eu participei. Eu sabia que o Paulo Matias ia estar lá, porque ele ia ser apresentado nessa reunião como sub de Pinheiros, e conversei com ele e sugeri que ele mantivesse o conselho gestor da Praça Pôr do Sol, porque havia essa possibilidade, apesar de voltar a ser praça, havia essa possibilidade. Ele foi extremamente grosseiro, foi estúpido, falei, que conselho gestor? Não existe mais conselho gestor, não sei o quê. Falei, então, pelo menos converse com a Rosa Dias, deixa ela ser consultora, faça um projeto bacana. Ele virou as costas e foi embora. Então, assim, não tem mais conselho gestor. A praça não tem conselho gestor. Então, quem está bem por trás disso, obviamente, a gente já sabe, são as associações ali mais ricas. Eu acho, assim, que como proposta, existem essas denúncias no Ministério Público, acho que talvez até duas, acho que não só uma, né? Acho que são duas denúncias. Eu acho que a gente, né, Flávio, depois precisa conversar e mobilizar um outro movimento rápido para não deixar apagar a chama. Né? Eu acho que isso tem que ser fundamental. Né? Fazer um outro movimento, chamar, inclusive, porque aquele dia foi um dia de chuva, por incrível que pareça, e um monte de gente, mas você pega um pôr do sol maravilhoso, como agora tende a ocorrer aí, eu acho que dá para reunir um monte de gente e fazer essas mobilizações. Enquanto está lá no Ministério Público,
a gente vai levando as pessoas na praça. E tem outra, a hora que tirarem os tapumes e ficar aquele alambrado, numa das entrevistas, que a gente fez uma outra entrevista na época da campanha com o Riba de Castro, que entrevistou o pessoal que frequentava a praça lá. Não, eu venho aqui porque, pô, é legal, fumar uma maconha, tranquilo e tal. E o outro, ah, se cercarem a gente derruba. Aquele alambrado que fizeram lá é da pior qualidade. Eu nem duvido, não duvido até que aquilo seja até uma armadilha. E derrubarem eles, de repente, bom, derrubaram, então vamos pôr uma grade daquelas do Ibirapuera aqui. E aí, sim, ficar mais. Mas é isso. É, eu vou só queria falar, agradecer muito o Fábio. Muito obrigada, Fábio, por ter aceitado o convite. E aí a proposta, gente, vai ter, se tiver, né, que também está tendo a discussão do plano diretor da revisão. A gente pode tentar, talvez, levar a proposta dos conselhos gestores para a praça na revisão do plano diretor. É porque a gente ainda não sabe se ela vai ocorrer devido à pandemia, né, porque... É, a questão da participação vai ficar muito prejudicada, né? Já é prejudicada em situação normal, as audiências. Nessa situação pandêmica, estamos na dúvida se haverá mesmo essa revisão. Eu acho que é o caso da gente levar, se houver, ou fazer essa proposta para esse momento de revisão e pleiteando esse conselho gestor para praças com intensa utilização e levar isso como uma política pública mesmo. Eu sugiro não falar só intensa utilização, falaria utilização especial, entendendo que é uma utilização temática. E tem praça que ocorre feira, de repente no fim de semana, seja de carro, seja de móveis usados, sei lá, ou ocorre pancadão, ou ocorre rodeio, sabe? É muito diversificada a natureza. E aí, para justamente justificar uma gestão e equipamentos feitos para aquele uso. Então, é um banheiro, é limpeza, é segurança naquele horário, conversando com aquelas pessoas que promovem aquilo, condicionar, você pode fazer isso, mas você tem que aportar com dinheiro para pagar manutenção, você tem que ter autorização, tem que ter uma ambulância para levar alguém que passe mal na hora que vai embora. Sabe, assim, criar condições especiais de gestão de praças que têm usos especiais. É o que me ocorreu agora, só para ajudar o debate. Perfeito. Sim, sim. Eu gostei dessas possibilidades de utilização especial, utilização temática, e de desenvolver essa ideia. Eu acho que tem alguns consensos, né, com relação à praça. Me parece que assim, essa questão de ter gente realmente cuidando da praça. Por exemplo, esse negócio de as festas lá na Praça Pôr do Sol, tinha um tal de brisa que marcava esses negócios, a gente chamava de porduca. Hoje você localiza facilmente na internet, se você souber o termo que eles estão usando, você consegue monitorar essas coisas. Né? No Parque Vila Lobos eu fazia isso, em 2015 eu sabia, quando porque eles organizavam pela internet, à luz do dia, eles organizavam de fazer coisas lá no parque, eu já avisava o capitão lá, ó, vamos ficar meio ligado aí que vai ter isso aí. Né? Então, assim, tem como você monitorar, mas precisa estar alguém cuidando disso, especificamente com a cabeça voltada para aquilo. Eu tinha ideia de a gente fazer um documento, a partir da manifestação que a gente fez, que saiu em toda a imprensa, foi um trabalho de divulgação muito bem, muito bacana, de pessoas do grupo e tal. Eu estava pensando a gente fazer um documento colocando essa questão, colocando... desse público, por isso que eu estava querendo ver a parte sociológica, esse público que veio à noite, não sei o que tal, não só ficar na intuição de quem que eram, mas e tendo algum trabalho em cima disso, depois a gente colocar, enfim, terminar com as propostas, colocar a experiência de gestão, até eu posso colocar essa minha lá do Parque Vila Lobos, que eu acho que ninguém vai conseguir desmentir essa minha experiência, e também a conclusão disso, de que seja, eu estava pensando nessa, esse almirante, mas já me removeu dessa ideia, mas que teria que ter equipe de limpeza, de segurança, de um banheiro público, né? Você ter a área de manutenção de áreas verdes, banheiro público, inclusive eu defendo que banheiro público tenha, inclusive, fraldário.
No banheiro, nos banheiros lá do Parque Vila Lobos, tanto masculino quanto feminino, eu coloquei fraldário, porque é muito comum um pai com uma filha, por exemplo, pequenininha, passear num parque ou passear numa praça, e ele ter que trocar a fralda dele, não vai levar no banheiro masculino. Então, você teria que ter com essas condições dentro de fato, usar... Flávio, eu citaria esse relato do Banduque, porque, assim... A Ana Paula pediu para eu vir e eu vim. Por dois aspectos. Primeiro, isso que eu falei. Eu sempre obedeço a Ana Paula e acho isso importante. Mas também é sempre uma oportunidade de aprendizado. Eu hoje aprendi muito com a fala de cada um de vocês. E a fala do Banduque eu até já anotei, porque conselho faz parte da... Aí, novamente, recorrendo à nossa advogada, a Constituição Federal previu conselho para vários órgãos. Você tem que ter conselho para discutir política de menor, política de não sei o quê. E eu que fiz reunião com conselhos, eu vi gente muito qualificada, gente que milita em um assunto, participar de um conselho. O conselho é um espaço perigoso, difícil, muito importante. Tem que ter. Não é extinguindo o conselho que você resolve o problema. Trocar o conselho por uma cerca é muito simbólico. É a marca do fim da opção pelo diálogo, pela democracia, por uma saída negociada nos bastidores, não sei por quem, atendendo interesses de um determinado grupo. Então, essa fala do Banduque de que foi extinto o conselho para acabar com a resistência ao projeto que estava tentando ser implantado, é colocar na escala pequena o que a gente está vendo acontecer em todas as escalas, vai até o nível federal. É a boiada que está passando, entendeu? Então não tem que ter conselho para discutir política de mulher, política de ambiente, política de índio, política de praça. Conselho atrapalha essa invenção esquisita da democracia de achar que conversando a gente constrói consenso. Olha, que ideia de comunista, filho da puta. É um absurdo isso. Não divulga essa gente. É um absurdo. Eu vou dizer que o conselho lá do Parque Vila Lobos é uma coisa das coisas que mais me ajudaram na gestão. Uma das coisas que mais me ajudaram na gestão. Inclusive porque, claro, inclusive às vezes para ir contra, ou pelo menos segurar coisas, que às vezes o próprio, por exemplo, teve uma vez que a irmã do Ayrton Senna quis colocar um capacete do Ayrton Senna lá, porque ela conseguiu na Lei Rouanet o negócio, tinha que colocar em algum lugar, ela queria que fosse no Parque Vila Lobos. E não tem absolutamente nada a ver Vila Lobos com Ayrton Senna. Daí, só que eu já tinha convencido dentro do governo, dentro da Secretaria do Meio Ambiente, que por causa do dinheiro e tudo mais, de colocar isso. E o conselho que segurou isso aí, né? O conselho que ajudou a segurar. Então, o conselho me ajudou na gestão da própria parte. Desde que você respeite o conselho. Quando eu voltei lá em 2015, o conselho só se reunia a cada 6 meses. A cada 6 meses, quer dizer, ele já estava feito para que fosse acabado, para que fosse uma coisa assim, ficasse de lado. Quem que era a gestão? Chico Graziano, esse pessoal todo que entrou depois, né? Mas enfim, o conselho eu acho fundamental mesmo, em qualquer situação dessa. Esqueci sobre o conselho, é a presidência. Juliana, você está muda. Acho que a Juliana quer falar, mas ela está muda. Está com o microfone fechado, Ju. Não está ouvindo. Está bem baixinho. Melhorou? Agora sim. Olha, professor, obrigada. Só para contextualizar, já existe um mandado de segurança contra a ação do cercamento, contra o ato do subprefeito, porque não tem lei, não tem... Também existe um crime ambiental aí envolvido nessa questão, então essas questões já tem uma ação em andamento. Tem um pedido para o Ministério Público ingressar com inquérito civil, que também está devagar lá, eles estão um pouco devagar com isso, mas a gente está trabalhando. Eu me predisponho aqui a analisar se é uma ação civil pública para que haja a implantação de um conselho, qual a medida jurídica aí, que o direito pode nos ajudar nisso, e só para isso que o senhor falou tanto da presença da necessidade do diálogo, da Constituição Federal,
até os meus próprios colegas advogados, eles não acreditam nisso. Então, quando chega uma advogada mediadora querendo juntar todo mundo para conversar, imagina, doutora, que bobagem é essa? Já me acho que sou uma bobagem, né, porque, por defender questões ambientais. Já me acho como comunista, já me acho que isso é uma grande perfumaria. Mas só para vocês saberem que há um brolho aí, até mesmo entre os advogados. Poucos entendem isso, acham tudo uma bobagem e acham que só com sangue no olho que a gente resolve. Não é assim, né? Como o senhor bem falou, o direito também tem essa possibilidade de a gente conversar, mas é um trabalhão. Então, quem tiver afim disso, juntem-se, vamos nos juntar e vamos aí continuar com alguns meses, quem sabe, de trabalho. Tá, mas eu predisponho assim, já tá chegando no final, eu preciso sair, eu predisponho a analisar juridicamente qual a saída para a gente voltar com esse conselho gestor aí, tá bom? Okay. E tô lá em cima, vou ficar em cima do IP. Mas enquanto movimento, eu acho que a gente deve preparar um documento com essas sugestões, com essas propostas, a coisa toda, e de repente fazer uma leitura lá em frente à praça coletiva desse documento, cada um lendo uma parte desse documento e divulgar para toda a imprensa, para toda, enfim, todas as pessoas envolvidas aí, divulgar esse texto de consenso, né? E acho que não sei se esse caminho parece o melhor, um caminho interessante de fazer como movimento. E nossa, essa sua participação hoje, professor Fábio, foi fantástica, foi excelente, porque é uma visão ampla, uma visão aberta de cidade, de tudo, e acho que foi impressionante. Espero que essa gravação daqui tenha saído bem, né? Para a gente poder usar, põe no YouTube e compartilho. Eu sigo à disposição. A Ana Paula tem o meu contato e ela é minha chefe. Quando ela chamar, estou com vocês, tá bom? Eu queria agradecer ao professor. Foi maravilhoso. Foi maravilhoso. Obrigado, Fábio. Obrigado, Ana Paula. Obrigado pela atenção aí. Virei seu fã, viu? Eu também. Ô, Fábio. Mas... Nossa, foi ótimo mesmo. Desculpa. Foi ótimo, foi maravilhoso, Ana Paula. Muito obrigada. Que bom. Eu achei que ele ia trazer, sim, várias coisas. Eu gosto muito dele. Parabéns, Ana Paula. Prazer, prazer mesmo, falar. Obrigada, gente. Eu só fico preocupada agora, gente, como é que a gente vai salvar isso como documento? Se a gente fechar e todo mundo sair, como acontece em outros lugares, a gente talvez perca o documento, a gravação, o arquivo. Olha, eu não sei, eu não estou vendo em nenhum lugar aqui que permita você parar a gravação. Eu acho que só na hora que sai que ele passa. Ele vai para o Dropbox lá. Traz, né? Ele vai para lá. Eu vou tentar ver lá. Você deixou configurado? Não, eu fiz tudo aqui, né, durante a reunião, né? Fiz tudo durante a reunião. Você está gravando, né? Tô gravando. Tem um aqui parar a gravação, você vê, nas três. Eu não sei se funciona. Não sei também. Melhor sair, talvez, não sei. Deixa eu ver aqui. Parar a gravação. Você está aqui para a gravação, está certo. Estamos esperando para almoçar. Claro, vê o que aparece para você. Então, eu vou parar a gravação agora. Tá. Vou parar a gravação. Flávio, depois eu falo com você, Flávio. Eu preciso ir.